Era uma tarde chuvosa. As pessoas corriam pelas ruas tentando se abrigar. E um jovem apressado empurrou sem querer um senhor que andava devagar com um guarda-chuva velho e rasgado. Gritou o rapaz irritado. Sai da frente, velho. O senhor apenas sorriu e respondeu. Tudo bem, meu filho. A chuva passa e a pressa também. Minutos depois, o jovem escorregou em uma poça e caiu. O mesmo senhor voltou, o ajudou a se levantar e ainda abriu o guarda-chuva para protegê-lo. Com vergonha, o rapaz perguntou. Por que o senhor me ajudou depois do que eu fiz? O velho respondeu calmamente. Porque eu não deixo a atitude dos outros decidir quem eu sou. Naquele dia, o jovem aprendeu que maturidade não é reagir, é compreender, e que um coração em paz vale mais que 1000 razões para ter raiva.